Vingadores, escolha um robô e destrua! Inaceitável. Sintezoides, contenham os humanos. Eu já estou farto dessas máquinas. Nada pessoal. Temos que chegar a Ultron. Sim. O demônio da robótica tem muito a responder. Meu chassi agora é composto de adamantio puro, Vingador. É inquebrável, mesmo por seu martelo. Se você não se importa, a gente vai continuar tentando. Vocês não são nada para mim. Um por um, vou destruir vocês. Nunca me cansarei. Nunca terei misericórdia. E não desistirei até que cada um de vocês seja... Não. Eu não vou permitir isso. Vejo agora que você, minha primeira criação, é um fracasso. E o fracasso jamais será tolerado. Eu não fracassei. Eu alcancei o meu objetivo. Agora sua cabeça está desconectada do seu corpo. Inaceitável. Restaurar Ultron! Belo golpe. Foi muito eficiente.